Alô, galera de todo o Brasil não, do mundo todo. Hoje é 3 de fevereiro de 2023. Tudo que é natural não é só do Brasil, é do mundo todo, entendeu? Não adianta PT querer meter o peito, bolsonarista querer meter o peito. Tudo que é natural, o que é natural, já tá dizendo, que é natural é da natureza, se é da natureza é do mundo todo. Entendeu? Se tem no Brasil, os outros países não têm, isso tem que ter, ser dividido para quem não tem. Por quê? Porque é natural. Bolsonaro fez ouro, Bolsonaro fez minério, Bolsonaro fez mármore, Bolsonaro fez mata nativa. É. Bolsonaro fez petróleo? Me responda. Então, tudo que é natural é do mundo todo. Besta é o burro, idiota, ignorante que pensa que o que é do Brasil não pode sair para outro país, só está por fora. É por isso. O Brasil é o mundo, o Brasil é globalizado. Quem precisa de ajuda tem que ser ajudado. E o povo tem que parar de ser burro, idiota, ignorante, analfabeto e ingênuo. Um abraço para o Brasil, para o mundo todo. Carlos Gardimã, 3 de fevereiro de 2023. Um abraço, ó. Entenda, povo. Deixa de ser idiota. Presta atenção no que eu falei. Eu falei coisas, palavras de sabedoria, de inteligência. Entendeu? Presta atenção no que eu falei. Para de ser idiota. Seguindo as picuinhas dos idiotas, dos gananciosos, dos olho grande, italiano, que quer, não sei o quê. Para, deixa de ser burro, deixa de ser idiota, entendeu? Um abraço. Pro mundo todo, não é só pro Brasil, não. Carlos Gardimã, 3 de fevereiro de 2023. Foi. Vai pro meu canal no YouTube.